E o clima afetou a produtividade das lavouras de milho. Mesmo assim, o Brasil deve colher mais de 262 milhões de toneladas de grãos nesta safra, um recorde, segundo a Companhia Nacional de Abastecimento, a Conab. Quem comenta é Ricardo Caldas. Bom dia, bom dia a todos. E o nosso tema de hoje é a safra agrícola brasileira. E, por que não dizer, as boas notícias vêm do campo. O anúncio da Conab sobre o seu levantamento acerca da nova safra brasileira de 2020-2021 apresenta, apresenta dois recordes. O primeiro é o recorde total da produção agrícola brasileira, que chegaria então a 262 milhões,1 milhões de toneladas. E também a produção de soja, que seria um novo recorde no um levantamento histórico, que seria algo em torno de 135,8 milhões de toneladas. Lembrando que três produtos concentram 92%. Produção brasileira. A saber, arroz, milho e soja. Desses três produtos, dois tiveram crescimento: soja e arroz, com 9,3% em termos arredondados, e apenas um deles, o milho, apresentou um ligeiro decréscimo em função das condições climáticas e da colheita tardia da soja. Essa é a informação que nós tínhamos para hoje. Desejamos um ótimo dia.